E aí galera, beleza? Vamos então aqui para mais uma missão de GTA San Andreas, né? Fazer a missão aqui no símbolo do Mortal Kombat, o último voo de Torino. Hey Woolsey, what's the business? My man found that van you were looking for by the helipad downtown. Ah, apertei F para entrar no carro, cancelou o telefone. Mas beleza, o Torino está embarcando no helicóptero. Tá bom então. Agora, segunda tentativa, né, para matar o Toreno. Que era para ter matado o Toreno lá naquele encontro lá, né, meu? Aí agora então aqui a segunda tentativa. Vamos tentar de novo. Oh. Já começa assim, tacando RPG em mim já. Ah, policial, vai caçar o que fazer, ó. Palhaço. Vamos lá. Esse colete que eu tô vendo que não vai servir de nada. Explodir essa van aqui. Cai, vai, ó. Os tiros não passam pela greta, não. Ah, policial, cara. Policialzinho enche o saco também, meu. Olha lá. Olha os caras tudo ali em cima. Beleza, peguei o RPG. Agora é só ir atrás dele. Tem que atingir o helicóptero dele com o RPG, né? Vamos ver se eu derrubo essa porcaria agora. Não consegui derrubar, né? Na outra missão lá. Que ele viu os corpos do telhado. Ah, ué. Caramba, que isso? Um fantasma ali atrás. O policial saiu do carro e desapareceu do nada. Vou passar reto aqui, né, meu? Vou tentar ir mais pra frente pra tentar atingir o helicóptero. Policial chato. Já tô bem longe, né? Tá quase fora do alcance. Cadê o helicóptero, gente? E me ferrei. Vai morrer. Cansado já desses caras. Olha lá o helicóptero. Vai morrer, cara. Vai morrer. Cansado desse cara já. Opa, o helicóptero desceu, pô. Subiu de novo. Atingi! Ah, moleque! Catei ele. Beleza! Matei o cara. Agora ele não volta mais não. Então é isso aí, galera. Mais uma missão de GTA San Andreas concluída, beleza? Então é isso aí, até a próxima missão. Até o próximo vídeo. E falou! Eu tenho que recuperar a vida rápido, meu. Tem que comer alguma coisa. Tá quase morrendo. Vamos sair da estrada antes que morre logo de uma vez?